E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Então, olha, nós vamos fazer uma aula agora sobre água, tá bom? A água no planeta. E depois, próxima parte, vocês vão assistir um vídeo também sobre ecossistema marinho, beleza? Então, vamos falar sobre a água, a importância da água no planeta, tá joia? É importante vocês compreenderem que a água, né, ela não desaparece, ela, na verdade, desde o surgimento do planeta, né, até hoje, nós temos a mesma quantidade de água que existia quando ele se formou, ok? O que muda, o que vocês veem às vezes na televisão, é que, na verdade, a potabilidade dela está diminuindo, ou seja, a água própria para beber, tudo bem? Isso devido a vários problemas, poluição, né, sustentabilidade, que não é uma aula de ecologia agora, né, é diretamente relacionada à ecologia, parte de sustentabilidade. Mas, futuramente eu vou falar sobre isso com vocês, então vocês já guardem aí direitinho para a gente conversar depois. Então é importante vocês entenderem que da água toda, ela representa 72% do globo terrestre. Ok? Então, 72% é água. O restante, rochas, minerais, ok? Tudo bem? Que representa, na verdade, os continentes. Legal? Tá joia. Desses 72%, 97% dela é salgada. Tá bom? 97% é salgada. Então, quanto sobrou de água doce? Beleza, 3%. Ótimo. Então, o que que você vai perceber? Você vai perceber que a água, ela deve ser, na verdade, preservada. Né? E preservada na sua qualidade. Tá bom? Legal? É, desses 3% de água doce, vamos lá. 75% estão nas calotas polares, Polo Norte, Polo Sul e geleiras. Ok? 13,7% no subsolo, 10,7% no subsolo acima de 750 metros. Então, os 13,7% estão para baixo dos 750 metros de profundidade, ok? É claro que para retirar essa água fica complicado, fica caro, né? Então, você tem que fazer perfurações abaixo de 750 metros. Os poços artesianos são um exemplo que as pessoas fazem, né, no seu sítio, na sua fazenda, até em suas casas. Universidades estão fazendo poços artesianos, né, com autorização da Sabesp, coisa e tal. Então, o que que você vai perceber? Que é muito mais fácil acima dos 750 metros. Ok? Legal? 0,3% estão nos lagos. 0,03% em rios. 0,06% na umidade do solo e 0,035 na atmosfera na forma de vapor. Beleza? Legal? Tá joia. Vamos ver. Eu vou colocar agora alguns dados para vocês, né, do uso da água com relação a nós seres humanos. Então, cada um de nós, cada habitante, isso é um geral, né? Cada habitante do planeta usa por dia por volta de 200 litros d'água. Ok? 78% desse uso é dentro do banheiro, dentro do toalete. Então, é banho, escovar dente, lavar a mão, lavar o rosto, tudo isso, ok? Um banho de aproximadamente 15 minutos com meia válvula aberta, meio registro aberto, gasta por volta de 135 litros de água. Então, imagina quando você demora no banho, né? É muito complicado, né? Uma torneira aberta por minuto de 12 a 20 litros d'água, ok? É uma torneira pingando, tá lá com o seu problema na válvula, né? Ela gasta por dia pingando 46 litros de água. Então, pessoal, é muito complicado. É muito complicado a gente falar sobre a água e a preservação quando as pessoas não têm ideia do que é a falta dessa água.
né? Escovar os dentes. Se você deixar a torneira aberta, são 23 litros que vão embora, né? Mas se você der uma fechadinha na torneira, você diminui essa quantidade. Então você vai tomar um banho, vamos lá, você vai se ensaboar. Para que que você vai deixar a água aberta? Fecha a água, né? Você vai escovar os dentes, molha a pasta, molha a escova, faz a sua higiene, né? Higiene oral, e aí quando você precisar tirar os resíduos e a espuma, aí você usa a água, né? É, lavar louça com a torneira aberta, você vai usar por volta de 105 litros de água, né? Isso com uma pia não lotada, uma pia normal, ok? Lavar o carro, né? Se você lavar o carro com balde, você vai gastar 60 litros d'água. Mas se você lavar o carro com a mangueira, e essa mangueira estiver aberta, isso aumenta 10 vezes. Vai para 600 litros de água. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, né? Por quê? Porque a água é um bem, né, de consumo. E que sai, na verdade, caro a gente pagar essa água, né? Beleza. Então, dia 22 de março é o Dia Mundial da Água, ok? Vamos falar um pouquinho mais sobre a água e alguns detalhes importantes antes de entrar em ecossistemas marinhos, lá nos 97% de água do planeta, ok? Então, um corpo adulto, tem por volta de 65% de água em seu corpo, ok? Em contrapartida, um recém-nascido já tem 78%. Então, quando a criança nasce, ela vai perdendo água, né, para o ambiente e para os tecidos conforme ela vai crescendo. Eu vou dar um exemplo para vocês da importância da água nas reações químicas do nosso corpo, né? Então, isso daí é para vocês compreenderem que a importância da água, né? O nosso planeta, visto do espaço, não deveria se chamar planeta Terra, e sim planeta Água. Devido o quê? Devido à porcentagem de água que esse planeta tem. Ok? Tá legal? Se 3% é de água doce, o restante é água salgada, que dá 97%. Ok? Tá joia? Agora um detalhe legal para vocês, ó. De todo o planeta inteiro, 12% da água doce está no território brasileiro. Então, representa ali Rio Amazonas, Rio Paraná, Rio Tietê. Todos esses rios, né? Então, tudo de água doce. Lagos, lagoas, represas, né? Então, só para vocês entenderem. O maior aquífero do planeta, né, é o aquífero chamado aquífero Guarani. Ok? Do planeta todo. E esse aquífero Guarani, ele está em vários estados brasileiros. Vou dar um exemplo para vocês. Ó, em Mato Grosso, Goiânia, né? Em Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. E, inclusive, né, pode conversar com o professor de geografia de vocês. Tem aí três países que, inclusive, fazem parte, né, e tem as suas águas no aquífero Guarani, que é o Paraguai, o Uruguai e a Argentina. Ok? Tá joia? Muito bom isso, né? É bom a gente ter ideia do que é o nosso planeta. A gente não tem ideia do que é o planeta, do que é a água, do que é o continente. A gente não tem ideia da riqueza que tudo isso apresenta, né? Então, outra coisa importante, né, é que 2/3 da água do mundo inteiro, do planeta inteiro, é utilizado para a produção de alimento, seja na agricultura ou seja na agropecuária. Eu vou dar um exemplo para vocês. 1 quilo de carne, né, é utilizado por volta de 15.400 litros de água. Né, para fazer 1 quilo de manteiga, né? Manteiga, aquela que vocês passam no pão para poder comer, são 18 mil litros de água. Para fazer uma calça jeans,
são 10 mil litros de água, né? É, algumas entidades fizeram aí cálculo de valores, né? Um vazamento de uma rede perto da tua casa, uma rede de distribuição de água, ela chega a desperdiçar por volta de 980 bilhões de litros de água por ano. Então imagina o que é tudo isso. Tá joia? Então, pessoal, ó, foi um pouquinho de detalhe aí para vocês sobre água, aquífero, importância da água, como ela se distribui, como é que ela está no nosso corpo, como nós podemos, na verdade, diminuir o desperdício da mesma, ok? Então eu fico por aqui na aula sobre água, agradeço, né? Façam suas anotações nos cadernos, que na nossa aula nós vamos tirar todas as dúvidas, ok? Fiquem com Deus aí, um abraço a todos. Até mais.